Boa noite, São Roque, minhas amigas, meus amigos da cidade inteira. São 21 horas e 23 minutos aqui no meu relógio. Sexta-feira, 12 de fevereiro de 2021. Prefeito Guto está na prefeitura, transmitindo ao vivo para vocês, trabalhando até essa hora. Vamos trabalhar mais ainda, aqui trabalhando na transmissão de empresas, na troca de empresas do transporte coletivo de São Roque, um momento histórico. Uma jornada histórica, depois de 6 anos, a prefeitura decreta a nulidade do contrato e rompe o contrato com a Mirage. Esse contrato foi muito polêmico nos últimos anos, teve denúncias do Ministério Público, julgamentos do Tribunal de Justiça, problemas no transporte, a população reclamando, tarifa fala, corte de integração, e a gente aí, em 40 e poucos dias de mandato, 43 dias exatamente de mandato, toma essa decisão corajosa, amparada pela nossa parte jurídica, é orientada aí pelos despachos sequentes do Ministério Público e do Judiciário, e a gente rompe esse contrato, decreta a nulidade do contrato e prepara para vocês uma evolução do transporte coletivo de São Roque, com redução de tarifa importante, significativa, percentuais significativos para o bolso do trabalhador, para o bolso do desempregado, aquela pessoa que está desempregada. O transporte de São Roque fica mais barato a partir de amanhã, tá? Agora eu quero recapitular alguns pontos importantes para vocês e uma novidade que eu vou falar daqui a pouco, muito importante. Eu estou assinando um decreto nos próximos minutos sobre isso e a gente vai explicar para vocês o que vai acontecer nos próximos 3 dias. Mas antes eu quero recapitular, dizer para vocês o seguinte: a partir de amanhã a nossa tarifa no cartão ela fica em R$ 3. Quem adquirir o cartão da Jundiaí vai pagar R$ 3 e quem pagar no na catraca, aliás, para o motorista, porque tem mais cobrador daqui para frente, não vai ter mais cobrador em São Roque, mas sim agente de bordo, vai pagar R$ 3,50 para o motorista, tá? Nós estamos preparando, vamos publicar nos próximos minutos a grade de horários do final de semana. Do final de semana, em média, vinham circulando 16 ônibus por dia em São Roque. E agora vão circular os 20 com dois na reserva. Se precisar desses dois, eles vão entrar nos horários de pico. Nós procuramos redesenhar as linhas, aumentar os horários, aumentar itinerários e levar o máximo de transporte coletivo para vocês, em especial em direção ao emprego, ao trabalho, aos locais que têm geração de emprego em São Roque. Então, nós estamos já promovendo uma evolução no transporte coletivo e começando aquilo que a gente chama de uma revolução no transporte. A gente vai implantar na licitação. Inicialmente, a gente criou agora um sistema de subsídio variável e que nos permitiu, com a passagem de cobrador para agente de bordo e outras mudanças de otimização de rotas, uma redução na tarifa. Isso é muito importante e você vai sentir no seu bolso a partir de segunda, terça, quarta-feira, quando você usar o sistema, vai ter uma queda no custo da passagem do transporte coletivo de São Roque. Mas o motivo dessa live agora da noite, nesse horário, quase 9h30 da noite, é o seguinte: a Prefeitura de São Roque solicitou para a Ergolife, que é a empresa contratada pelo prefeito anterior, para administrar a requisição administrativa. Eu lembro para vocês que a Mirage estava sob uma requisição administrativa até ontem, que é uma espécie de intervenção, e o prefeito anterior contratou por 20 e poucos milhões por mês uma empresa chamada Ergolife para administrar essa gestão do sistema. Essa gestão do sistema que em novembro representaram os cofres da prefeitura mais de 1 milhão e 200, 1 milhão e 300 mil reais. Em dezembro, mais de 2 milhões de reais. Vou repetir para vocês: em novembro, mais de 1 milhão e 300 mil reais. Em dezembro, mais de 2 milhões de reais. Pessoal, é muito dinheiro. É muito dinheiro. E aí, nós assumimos, e no dia 4 de novembro, eu já pedi para o nosso jurídico que avaliasse a questão do contrato e também toda essa questão da requisição administrativa. Muito bem, nós pedimos hoje, várias vezes, a Prefeitura solicitou ao senhor Marcos Ergolife que passasse para a Prefeitura e para que a gente pudesse passar para Jundiaí os créditos dos cartões, os dados, que transmitisse os dados para que amanhã, na rodoviária, nós pudéssemos transmitir do cartão da Mirage o valor exato de crédito para o cartão da Jundiaí. Quer dizer, nós anunciamos de manhã que você poderia ir amanhã na rodoviária com o seu cartão da Mirage, com a lista de créditos, para que a Jundiaí pudesse acreditar no seu novo cartão. Muito bem.
Não recebemos até o presente momento essa lista, esses dados. A prefeitura solicitou diretamente à empresa Transdata, que é a empresa responsável pelo movimento da catraca da miragem, pelo movimento de dados da miragem, e a empresa alegou uma cláusula de confidencialidade com a miragem, que somente a miragem poderia autorizar a empresa a transmitir esses dados para São Roque, para a prefeitura de São Roque e para a aviação Jundiá. Essas tratativas, pessoal, foram durante o dia inteiro, foram muitas ligações do nosso jurídico, estão documentadas, tanto para o senhor Marcos, que esteve aqui na prefeitura da Herbalife, quanto para a Transdata e principalmente para a aviação Mirage, que mais uma vez não cooperou com o povo de São Roque, mais uma vez não cooperou com o povo de São Roque. Portanto, esses dados dos cartões de vocês não foram passados para nós nem para Jundiá. Portanto, estou anunciando em primeira mão para vocês que a partir de amanhã e até segunda-feira à noite serão 3 dias de tarifa zero em São Roque, de catraca livre, porque nós não temos opção de passar para vocês os créditos. E esse prejuízo é a responsabilidade da empresa Mirage, que não autorizou no tempo certo a Jundiá os créditos dos cartões. Pessoal, eu estou aqui trabalhando até esse horário com a nossa equipe, transmitindo para vocês o que a gente quer o melhor para o povo de São Roque, para o transporte coletivo de São Roque. E não houve cooperação mais uma vez, prejudicando o povo de São Roque, como iríamos fazer a migração de cartões amanhã. Fiquem tranquilos, quem for se transportar amanhã, a catraca é livre. Sendo direto da catraca livre para sábado, domingo e segunda. Então, quem tiver se transportar, idoso, PCD, passageiro comum, vale transporte, estudante, todo mundo vai se transportar de graça até segunda-feira à noite. E a responsabilidade, mais uma vez, é da empresa Mirage, que não cooperou com o povo de São Roque. Aproveitando a live, eu quero passar para vocês novamente algumas informações que foram transmitidas de manhã. Recadastramento de idosos vai acontecer sábado e domingo na FAC São Roque, na rua Sotero de Souza, entrada na parte de baixo da FAC. Sábado e domingo, você que é idoso, que tem o um cartão de idoso, pode ir lá, o pessoal da Jundiá vai estar trabalhando sábado e domingo nos guichês. E eu quero agradecer aqui a direção da universidade, na pessoa do Ricardo Rios, que cooperou imediatamente com a gente na sessão dos guichês. Ali tem tranquilidade, tem conforto para os idosos, tem banheiros. Então, você que é idoso, se puder se dirigir a partir de amanhã para a FAC, por gentileza, vai ter o seu novo cartão da Jundiá garantido com toda tranquilidade e também respeito à pandemia. Para você que é portador, pessoa com deficiência, pode se dirigir aqui à Prefeitura de São Roque, na Rua São Paulo, no Departamento de Bem-Estar Social, e você trocar o seu cartão com a equipe da Prefeitura e a equipe da Jundiá, sábado e domingo. Cartões de PCD, repito mais uma vez, sábado e domingo. Então, pessoal, catraca livre, sábado, domingo e segunda-feira à noite, por conta de não ter recebido os dados da empresa Mirage para poder passar para o cartão de vocês. Pessoal, 43 dias de mandato, equipe séria, equipe honesta, trabalhando duro para vocês. Já colocamos mais leitos de Covid na UTI, já fizemos várias movimentações na cidade, estamos cuidando, deixando a cidade mais bonita, herdamos a cidade no meio do mato, já estamos cuidando com carinho da cidade, trabalhando com amor e com respeito a você que está em casa, a você que teve confiança na gente, a você que acredita no Guto, no trabalho da equipe do Guto. Muito obrigado. Um pouco de paciência nessa transmissão, nessa mudança de empresa, vai dar tudo certo. E a partir das próximas semanas, vamos ter mais horários, mais linhas, um transporte mais eficiente, com redução de tarifa. A partir da terça-feira, você vai poder pagar uma tarifa mais barata, tanto no cartão quanto no dinheiro. Deus abençoe a todos. Prefeito Guto Issa, feliz por trazer para vocês essa inovação. A gente aqui trabalha duro e sério, em defesa dos interesses do povo de São Roque, sempre, sempre do lado da justiça, sempre fazendo o melhor para o povo de São Roque, para a cidade de São Roque. A gente ama muito e trabalha duro todos os dias para ver a cidade cada dia melhor. Muito obrigado pelo carinho. Tem muita gente feliz, foram milhares de mensagens o dia inteiro, o pessoal agradecendo essa revolução do transporte. A Mirage sai de uma maneira feia, porque não transmitiu os dados para nós, e a Jundiá entra, espero que faça o melhor trabalho possível. Estaremos fiscalizando a empresa, sempre defendendo os interesses do nosso povo, do povo de São Roque, que confiou na gente. Pessoal, Deus abençoe a todos, uma ótima noite. Sábado, domingo e segunda, tarifa zero em São Roque, catraca livre, em respeito ao povo de São Roque. Pode
se transportar com tranquilidade a partir de amanhã. Obrigado, pessoal. Qualquer dúvida, a nossa equipe vai estar à disposição o tempo todo, tá bom? Deus abençoe a todos e uma ótima noite. Obrigado pela atenção. Valeu.